No vídeo de hoje, testo com vocês algumas novidades recém-lançadas pelo Boticário. Quem me segue lá no Instagram já conferiu esses produtinhos, não em teste, mas suas imagens. E aproveitei para perguntar se alguém tinha interesse em conferir primeiras impressões, testando, analisando. E muitas de vocês falaram que sim. Então, eu tô aqui para fazer esse teste aqui junto com vocês. Esses produtos são recebidos, eu que escolhi na loja. Eu foquei naquilo que eu vi que vocês mais estavam comentando para que eu testasse. Minha pele já tá meio que maquiada, assim, tá com hidratante, base, corretivo e pó. Porque vou começar aqui testando. No bronze. Foi um dos primeiros produtos que chamou minha atenção e de vocês também. É um super bronze, faz parte da linha Sun Hit de Make Beauty Boticário. É um pó bronzer contorno que vem dentro dessa latinha. Olha o tamanho, é enorme. Olha, ele vem nessa caixinha. Diz que proporciona um efeito bronzeado imediato, aparência de pele saudável, uma combinação perfeita de três cores de pós ultra finos que se adaptam a diferentes tons de pele para reproduzir um bronze imediato. Sua textura leve se funde com a pele, deixando o rosto com aspecto saudável. Deixa eu conferir o preço aqui, e ele tá com preço promocional de lançamento, tá custando R$ 71,90. Não é barato, não. Salgadinho, Make B é mais, é a linha mais puxada de Boticário. Assim como ele diz, vem três tonzinhos, ó. Tem um alaranjado aqui no meio, tem esse tom de marrom aqui mais intenso e um tom de marrom mais para creme, bem clarinho aqui no cantinho. A ideia é meio que usar igual uma versão da Eudora, é de misturar todos os tons, você vai meio que controlando o tom. Esse produtinho vem com detalhes brilhosos, detalhes em dourados, bem aqui no topo, que na verdade só funciona no primeiro uso, porque conforme você passa o pincel, ele sai. Aqui vocês percebem que ele não aparece mais. Eu não tava aguentando de curiosidade, já usei. Fica só as tonalidades opacas mesmo. Tá bem de leve aqui, ó. Então ele não é um contorno que funciona dando brilhinho como ele passa na sua imagem inicial. Então eu vou misturar aqui os três. Puxa pro alaranjadinho. Então, inicialmente ele puxa mais pro alaranjadinho, ó. Esse clarinho vai servir mesmo para dar uma equilibrada, né? A minha pele não funciona muito bem, não. Eu gosto mais desse tom marrom. Vou mostrar ele sozinho, esse marrom que eu tô falando. Esse certamente vai ser o tom que eu mais vou usar, misturado com o laranjinha aqui. Detalhe, quando eu mostrei a foto desse produtinho, muitas meninas comentaram da sua semelhança com a versão da Guerlain. Acho que é essa marca, a marca importada. E daí que muitas comentaram a questão de ser semelhante, mas ter um preço mais em conta, se assim, comparado à dessa marca. É caro, vamos aproveitar para usar em tudo. Aplica aqui no olho também. A pigmentação, inicialmente, ao olhar assim, parece que não vai ser tão intenso, né? Até por ter esse laranjinha e esse begezinho. Mas não, até que é pigmentado, atende essa proposta que ele diz de um contorno mais natural, mais bronze, uma coisa mais verão. Aqui no olho, ó, deu para esfumar um pouquinho também. Conte aí, o que que vocês acharam? Só acho que ele podia realmente manter o brilhinho, né? Que apresenta assim na cara, logo na capa. Daí que mantinha essa proposta de bronze iluminado, né? Mas enfim, aqui vem dizendo que contém 28 gramas de produto. Vou terminar aqui desse lado para ficar igualzinho. O próximo não é novidade, mas como eu já usei anteriormente e estava sem, optei por escolher ele, já que eu estava ali pra... que é a versão volume extremo. A máscara não tá na promoção, não. Agora que eu conferi aqui, tá R$ 59,90. É uma máscara mais salgadinha. Escolhi porque é das opções da marca que eu mais gosto. Então eu vou aplicar aqui para trazer uma vidinha ao olhar e assim vocês relembrarem. Ela tem essa promessa de dar um volume extremo, só que na minha opinião, eu não vejo que ela dá um volume assim, não. Mas ela alonga, curva e dá uma boa evidenciada nos cílios. Não merece tanto esse valor, não. Acho um valor um pouco salgado essas linhas de máscaras da linha Make Beer. Mas, verdade seja dita, é uma máscara que eu gosto, assim, que dá um resultado bacana. O aplicador dela é todo separadinho, assim, ó, bem definidinho, curtinho, praticamente não borra. Olha o quesito de alongar e curvar que eu comentei. Olha a diferença. Duas camadas. Máscara aplicada, agora eu vou partir pro batom. Escolhi duas opções, que são novidades. Batom na mesma proposta da base cushion, que ela tem uma espuminha que você tira o produto, no caso, agita, passa batom pra esponjinha e direciona pros lábios. Primeira vez que eu usei um batom desse e mais um produto que muitas meninas comentaram lá no Instagram, que é a imitação, cópia de um produto importado, se eu não me engano, da Lancôme. Fragrância levemente adocicada. Deixa eu ver o preço aqui, um pouco mais salgadinho. O preço dele promocional, R$ 47,90. São cinco cores. O meu é na cor pink, hit pink. Eu ia até pegar o nude, mas muitas de vocês sempre comentam para mudar um pouquinho as cores, mostrar as outras opções. Aí, optei pelo pink. Ele vem dizendo que é um batom de aplicação confortável, efeito natural e saudável, construção de cor em camadas. Produto versátil, pois tem textura líquida e ultra confortável. Pode ser usado como batom ou blush. Combinado a um aplicador super macio, proporciona brilho, cor e aspecto natural e saudável aos lábios ou bochecha. Além disso, a fórmula contém vitamina
aí, que mantém a hidratação dos lábios para mantê-los sempre lindos e confortáveis. Uma seguidora comentou comigo se tinha como usar ele na bochecha, como blush. Eu falei que não, porque eu vi que ele é molhadinho, ele não tem efeito mate. Mas não é que o bichinho indica para aplicar na bochecha? Então, vamos testar. Ficar só uma sujeirinha de nada aqui, porque a pessoa esqueceu. Tô enxergando quase nada. Ficar um pouco aqui, pra vocês verem do início, que eu achei que eu tava gravando. Batendo com o dedo mesmo. Ele é mais pigmentado que o lip tint, mas esfuma legal, não ficando grudento. Ele é bem pigmentado, a pessoa está exagerando. E sem maquiagem nenhuma, aí que evidencia mais o blush. Mas vocês relevem, ó, o que vocês acharam. Funcionou, né? Relevem a cegueta aqui. Confesso que essa espuminha me dá medo de borrar. Você tem que ir com bastante calma, né? Senão, com jeitinho, vai direitinho, não borra. Mas assim, é confortável, mas não é prático, porque é bem rechonchudo. E ele fica assim, ó. Meio molhadinho. A textura é bem leve, realmente é confortável, assim, não sente grudar como se fosse um gloss, mas ele tem esse efeito molhadinho. A pigmentação achei boa, mas eu vou criar uma camadinha aqui. Pra gente ver, ó, vai ficando mais intenso. Como eu disse, não é mate, ele é brilhosinho assim, molhadinho. Fica com esse acabamento, mas não chega a ser igual o gloss com relação à sensação e textura. É o que eu tô percebendo aqui. Interessante, diferente. Um buraquinho aqui dentro, ó. Aí coloca ali, sacode. Eu não tô sacudindo mais não, porque a esponjinha tá tão pigmentada, molhadinha. Economizar, né? Sei que mesmo falando, vocês vão querer ver a transferência, né? Mas vamos lá. Sai quase tudo. Transfere. No lábio mesmo mantém a pigmentação. Ele vai ficando menos brilhoso. Gostei mais assim. Aspecto no lábio parece até batom hidratante, assim, dá uma hidratada nos lábios. Ah, também diz que tem vitamina E, né? Proporciona então essa hidratação. Vou trocar para testar um outro. Tô aqui com o Super Fix Tint 16 horas da linha Intense. Ele é um batom líquido, mate, confortável, que vem nessa proposta aí, tint igual Eudora e quem disse Veneneci, se eu não me engano. Só que é uma versãozinha menor. Algumas meninas já até comentaram comigo que ele gruda nos lábios, então acredito que seja praticamente a mesma coisa dessas versões da Eudora e quem disse Veneneci. Olha esse tamanhozinho aqui. Peguei na cor Super Nude Rosado. Não transfere. E não borra, tem acabamento mate confortável e cores ultra pigmentadas. Vou tirar esse daqui então pra gente aplicar o nude. Saiu aqui igual uma colinha assim, ó, esticando. Eita, lasquei. Não sei por que, mas preferi esse daqui. É um tom de nudezinho com fundo rosado, bem assim como o seu nome. Não posso dizer ainda quanto à duração, porque eu tô testando aqui junto com vocês. Pelo menos a cor, textura, eu vou comentando aqui. Deixar um tempinho aqui e volto pra atualizar vocês. Mas de maquiagem foi só isso. Tem mais um produtinho aqui. Ah, não. Escolhi o Super Fresh. É um produto que lançou já faz um tempinho, não é novidade. Mas pela oportunidade resolvi escolher para testar. Porque há um tempinho atrás algumas meninas comentaram comigo. Que é o spray fixador de maquiagem. Diz que possui dupla função. Refresca a pele e fixa a maquiagem. Possui fórmula base de água. Proporciona deliciosa sensação geladinha. Que refresca e mantém a hidratação da pele. Sem deixar sensação pegajosa. Sua função fixadora aumenta a durabilidade da make por até 8 horas. Eu lembro que quando eu vi no lançamento, é isso mesmo. Tem um cheiro frutal bem refrescante, gostoso. Para hidratar, é para aplicar antes com os olhos fechados e espere secar naturalmente. Eu não tinha lido, não sabia que era para usar assim. Para fixar a maquiagem, com os olhos fechados, borrifo o produto por todo o rosto depois da maquiagem e espere secar. É tipo uma bruma, né, de maquiagem. É muito cheirosa. Dá uma banada aqui. Outra fixação também não vou ter como contar pra vocês, porque não vou ficar muito tempo com essa maquiagem. Mas conforme for testando, usando no meu dia a dia, eu retorno e vou compartilhando com vocês. Ó, o batom tá colando mesmo, como acontece com os outros batons de longa duração. Ó, gruda. Isso é um ponto, acho, desconfortável. O batom até dura, pelo menos eu digo das versões da Eudora. Mas esse negócio de ficar colando, gente, uma vez eu fui na farmácia, a boca colou assim na hora que eu fui falar a palavra. A cara que a mulher fez pra mim, ó, eu falei, gente, isso não é legal.
Mas enfim, vou testar depois, antes da maquiagem, no quesito de hidratação. O que ela tem para hidratar a pele? Tem o extrato de camélia sinensis, aminometil propanol, contém esse anol. Eu sempre ligo alguma coisa à hidratação. Não entendo muito bem os componentes, mas basicamente pelo que eu vejo aqui é isso. Depois eu testo mais e compartilho com vocês. Agora sim, acabaram os produtos de make e escolhi três outros produtos já para pele, perfumaria. O perfume vocês já sabem. Escolhi o lançamento Florata Love Rose, novo Florata da marca. A embalagem é linda, esse rosadinho bebê com esses detalhes aqui florais. Eu acho muito bonita a embalagem. A fragrância me convenceu. Gente, maravilhoso. Como eu expliquei lá no Instagram, ele tem fragrância de perfume importado. Mas eu não sei especificar, eu não sou boa em descrever pra vocês, a não ser o básico de um perfume. Eu sinto a pegada bem intensa floral. Um leve, assim, bem fundinho, meio doce, lembra até frutal. Nossa, mas ele é muito gostoso. Maravilhoso. Ah, vem aqui a especificação. Família olfativa desse perfume é floral amadeirado. Já venho usando há alguns dias, até para compartilhar com vocês a fixação. E a duração do cheirinho dele fica dentro de um tempo médio. O último Florata que eu usei foi a versão pink. Vocês viram que foi um dos meus favoritos, porque eu usei demais. Tem um cheiro maravilhoso, a fragrância maravilhosa. Mas fui percebendo que de uns tempos para cá, eu não sei se todos os perfumes do Boticário, mas pelo menos os Floratas, eu percebo que ele não tá com uma duração muito boa. Eles estão durando pouco na pele, pelo menos na minha. O favorito de antigamente era o azulzinho, na embalagem de barrigudinha. Ele durava horrores, a fixação dele era assim. Pra mim, era ótimo. Não que esteja ruim, mas eu percebo que tá diminuindo, assim, a sua fixação. Tudo bem que a gente não tá falando de perfume, parfum, mais de um desodorante colônia, mas mesmo assim a gente espera uma fixação, né, melhorzinha. Eu gostei, pra mim tem um cheiro maravilhoso, mas tem essa questão. Trouxe também o antitranspirante Lily, ou Lily. Eu já tinha usado esse antitranspirante, eu não usava só como antitranspirante, eu usava como perfume, como colônia também, tacava no corpo todo. Comigo ele atua super bem, ele segura o cheirinho ali, atua como um bom antitranspirante. Também tava nessa promoção do Boticário, só não lembro o valor porque eu não tirei foto. Cheiroso. E por último, esse daqui foi um bônus. A gerente me presenteou. Eu acho que a partir de um determinado valor você ganha esse creme. Não conhecia. Compartilhei lá no Insta também. Muitas meninas comentaram que gostam, que já usam. Que é a loção firmadora desodorante de quinoa da linha Nativa Spa. Diz que contém uma poderosa concentração de gotas purificadas de quinoa, que aumentam a produção de colágeno e melhoram visivelmente a firmeza e elasticidade da pele em apenas 14 dias. Além disso, promete hidratar, desodorizar e nutrir profundamente. Fórmula com 80% de ingredientes vegetais. Realmente proporciona um sensorial muito bom de hidratação, de maciez, é instantâneo. Fica com aquele toque meio grudento, de pele extremamente macia e hidratada. Tem um cheirinho muito bom. É um cheirinho de perfume também. Ele tem um fundo meio adocicado. Não me incomoda muito. Acho que fica nessa pegada com o fundo meio amadeirado. Muito gostoso. Não conhecia, uma oportunidade de botar o corpo pra firmar. E me contem aqui se vocês já testaram. Gente, a boca tá grudando. Ó, demais. Eu acho que é até mais do que a versão da Eudora. E esse foi o vídeo teste de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de conferir algumas novidades, produtos que eu testei aqui com vocês. Achei o bronze uma gracinha, tá me chamando bastante atenção. Se você for analisar ele bem, não sei se será um produto que vai atender a todos os tons de pele. Posso estar enganada, mas apesar dessa sua proposta versátil, poderia ter um outro aqui mais intenso, mais fechado. Mas me conte aí o que, que vocês acharam, caso vocês já tenham testado, vocês tenham visto na loja. Comenta aqui, compartilha comigo. Esse batom tá me incomodando. O da Eudora já me dava um certo incômodo, apesar de gostar das cores, assim como esse. Eu adorei a cor, precisava grudar tanto. Mas é isso, vou ficando por aqui. Deixa aqui seu like se você gosta desse tipo de vídeo, compartilha com a gente sua experiência, sua opinião, muito importante sempre. E a gente se encontra no próximo vídeo. Grande beijo, fiquem com Deus e obrigada pelo carinho. Tchau, tchau!